tinha. Viu? Melhor assim. Bom garoto. Gatinha, ei, não, não, não. Gatinha má. Ai, não, que bagunça. Preciso fazer algo. Ei, não, parem com isso já. Eu não consigo. Aí está você, Princesa Ellie. Nós estávamos preocupados. Você demorou tanto para voltar da cozinha. Você não demorou tanto assim, Princesa Ellie. O que aconteceu? É bagunça demais para uma princesa só. Tudo bem, Princesa Ellie. Todo mundo erra às vezes. Já está bom. Tudo bem. Não precisam chorar. Ei, o que é isso? Peraí. Olha esse chinelo. Tá todo destruído. Espera um pouco. Gordon? Gatinha? Oh, Princesa Ellie. Me desculpe por pensar que você fez a bagunça. Sei que não foi você. Foram a gatinha e o Gordon, não foram? Bem, bebês. Agora, como vamos fazer para arrumar essa sala? Olhem, bebês. Conseguimos! E só foi preciso o trabalho em equipe! Bem na hora, Princesa Ellie! Já pode ir guardando o último livro! Gatinha! Gordon! Ah, de novo não! Vou pegar esse bebê para mim. Lulu, tudo bem? Logo, aquele bebezinho cresceu e se tornou uma linda princesa que amava cantar. Até que um dia, um lindo príncipe passou e ouviu uma linda canção. Ai, não! Faz algo rápido! Ah!
essa princesa se mostrou muito difícil. E mesmo que muitos outros tenham tentado, dizia que ela estava fadada a passar a vida inteira trancada na torre. Mas nem tudo estava perdido. Havia um último príncipe que poderia finalmente salvar a princesa. E eles viveram felizes para sempre. Fim. Gordon, hora do jantar. Gordon? Parece que o Gordon não está muito bem. Ele não quer um biscoito? Deve estar doente mesmo. Se acalmem, bebês. Eu sei o que fazer. Gordon só precisa ir ao veterinário. Uou, não tenha medo do veterinário. É só... um médico especial... para animais. Acho que vou precisar de uma ajuda extra. Starbests, me escutam? Precisamos de ajuda. Ufa! Nós viemos o mais rápido possível. O que houve, Charlie? Os bebês comeram outro pacote de biscoitos espaciais? Não, é o Gordon. Ele está doente. Preciso levá-lo ao veterinário, mas os bebês estão muito tristes. Ah, bebês, não é pra ter medo do veterinário. Eles cuidam dos animais. Talvez tenha um jeito de a gente mostrar. Vamos lá, Starbests. O veterinário vai vir ao Gordon. Tcharam! Bem-vindos ao veterinário. Qual é o primeiro paciente? Ah, sim. Parece que o Ed machucou o pé. Minha assistente Bella vai ajudar a enfaixar. Bom garoto, você já está bem melhor. Próximo. Coitadinho. Machucou a cabeça, mas nós temos uma pomada. Próximo. Nadadeira torcida. E dê esse remédio 3 vezes ao dia. Agora é a vez do Gordon. E acho que vamos usar o raio-x. Um raio-x tira uma foto de dentro do Gordon. Assim, dá pra ver o que está deixando ele doente. Bem, os ossos estão saudáveis e fortes. Agora vejamos sua barriguinha. Aham, achei o problema. Parece
parece que o Gordon comeu uma meia. Por isso ele tá tão mal. O que o Gordon precisa é de um remédio especial. E essa meia sai rapidinho. Como ela vai sair? É... no... cocô. Ai, ai... Agora o Gordon voltou mesmo ao normal. E eu já posso me livrar da meia de cocô. Obrigada por cuidar dos animais, Starbests. Veterinários são os melhores. Ah, sem problema, Charlie. Gordon, não! Não! Você não pode mais se deitar aí, não é? Seu cachorro danadinho! Oh, que caminha linda, Lulu! Isso seria o presente perfeito para o Gordon! O que você acha, garoto? Acho que o Gordon também gostou! Ah, não, bebês! Olhem! Essa cama é muito cara! Custa 20 reais! Ah, obrigada, Theo! Você é muito gentil! Espera um pouco! É isso! E se nós juntarmos todo o nosso dinheiro, talvez seja o suficiente! R$ 9,13. Nós tentamos, bebês, mas não temos o suficiente. Ah, bebês, sei que é triste, mas teremos que colocar na lista de presentes do Gordon e... talvez as Starbests saibam como podemos ganhar dinheiro. Starbests, venham! Precisamos de ajuda! E agora a solução para todos os problemas. Limões? Desculpe, Skylar. Mas como eles irão nos ajudar a ganhar dinheiro para a cama do Gordon? Não são só limões. Vamos fazer uma limonada! Faltando alguma coisa. Ahá, já sei! Peraí, nem todo mundo gosta de limonada rosa, Bella. É sério? Não se preocupem, tenho um plano. Agora que temos dois sabores, quem topa uma competiçãozinha? Ótima ideia, Skylar. Vamos ver quem vende mais. Time limonada de limão ou time limonada rosa? Ah!
5, 18, 50, 19 reais. Quê? Ainda não temos dinheiro bastante para a cama do Gordon. Oh. Ah, estávamos quase lá. Deve haver um jeito. Olhem! Bem ali! É um milagre! Finalmente chegou! Olhem, bebês! Charlie, bebês, precisamos da sua ajuda. Me desculpem, bebês. Deixe-me cuidar disso. Foi uma entrada triunfal. Peraí, Glowpixies. Eu escutei vocês dizerem que precisam da nossa ajuda. Olá. Quem é essa fofurinha? É a princesa Ellie. Por causa dela, precisamos de ajuda. Isso mesmo. Ellie também é de Shimmerwood Forest. E na noite passada, houve uma grande tempestade. Os galhos caíram por todo lado. Está uma bagunça. Pensamos que talvez a Ellie possa brincar aqui com você e os bebês enquanto ajudamos na limpeza. Claro! O que acham, bebês? Parece divertido, né? É! Vamos lá, princesa Ellie. Aqui estão as coisas dela. Apenas a chupeta, o prato e o copo especiais dela. Obrigada, Charlie. Já já voltamos. Vamos, Ellie. Hora de brincar. Legal, bebês. Olha só que fotos lindas. Canta, canta. Bebês, vamos dançar. Bebês, vamos dançar. Bebês, hora do lanche. Ai. Ah, não, Ellie. Você bateu sua cabeça? Oh, deixa eu te dar um abraço. Uma Little Pixie me contou que alguém ama morangos. Um pra Tilly, outro pra Lulu. Não se preocupe, Theo. Não esqueci de você. E outro para Ellie. Tilly. Não se preocupe. Vou encontrá-lo. Aham! Achei! Aqui, Tilly. Ok, ok. Você pega esse e eu darei outro a Ellie. Que legal da sua parte querer dividir, Tilly. Ei! Acho que eu mereço isso. Tilly, nós não jogamos comida. Oi, Glowpixies. Ellie com certeza se divertiu muito hoje. Ah, não. Hora de ir para casa, Ellie. Não
chore, Princesa Ellie. Você pode vir brincar aqui outro dia. Vamos dar tchau aos bebês. Uau, você viu isso? Ellie simplesmente cresceu? Você quer descer agora? E se a gente facilitar um pouco pra você? Espera! Eu sei o que gatos amam! Um pouquinho de Glitter Nip! Só mais um pouquinho. Oh, que fofa! Agora ela precisa de um nome. Vamos chamá-la de Estrelinha. Seria melhor? Não. É fome? Não, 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 não! Uau! Essa sempre funciona. Já sei. Talvez tenha algo na sua mala que vai animar você. Roupa de baixo, roupa de baixo, roupa de baixo, meias, escova de dente, um cobertor, um copinho. Fruit Sips. Quer seu copinho e seu cobertor? Está se sentindo mais confortável, né? Acha que está pronta para fazer novos amigos? Os
bebês já devem estar quase acordando. Oh. Olá, Lulu. Opa, a Tilly chegou. Nossa, é você, Mel. É, Lemon Fruit Seeds. Espero que goste de abraços, porque você vai receber muitos por aqui. Tá bom, bebês. Guardem as coisinhas da Lemon Fruit Sips de volta na... Mel, vem cá! Isso não é seu! Ai, não! Lulu, as bolhas são pro banho, não pra sala de jogos! Tire e guarde os livros já! Comigo. Vão! A Charlie espera! Ai, ainda bem que chegaram! Os bebês perderam toda a educação! Eles esvaziaram a mala inteira da pobre Lemon Fruit Seeds! Deixe com a gente, Charlie! Nós temos que esvaziá-la direito dessa vez. Oh. A Lemon Fruit Sips vai passar um tempo com a gente. Isso é nojento! Eca. Já sei. Preciso ensinar você a usar o troninho. Começando hoje. Isso é um troninho. E a partir de agora, quando precisarem fazer xixi ou cocô, é só sentar aqui. Facinho. Ok. Então, você precisa sentar no troninho. Ok. Vamos tentar mais uma vez. Troninho!
Como eu vou conseguir ensiná-los? Vocês simplesmente não entendem! Vamos, Theo! Agora é a sua vez de tentar! Ah, Siena! Mas que chá da tarde maravilhoso! Não, Tilly! Sim, esses bolos são simplesmente deliciosos! Ah, muito obrigada, minhas companheiras pixies! Vamos, bebês! Vocês conseguem! Só tentem! Três fraldas cheias! Glow Pixies! Preciso de ajuda! Abandonar navio! Abandonar navio! Mas que cheiro é esse? Preciso de ajuda, Glow Pixies! Estou tentando ensinar os bebês a usar o troninho, mas não tá dando certo! É, percebi! Bolhas à prova de cheiro! Que ótima ideia, Gigi! Mas não há tempo a perder! Vamos, Glow Pixies! Hora de trocar essas fraldas! Material perigoso. Ok, então você precisa sentar no troninho. Hã? Tá bom. Tilly, você conseguiu. Você usou o troninho. Muito bem, querida! Vai, Tilly! Yeah! Vai, Tilly! Oh, fique bem, Lemon Fruit Sticks! Que tal um abraço? Você se sentiria melhor? Não! É fome! Não, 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 não! Uau! Essa sempre funciona! Já sei! Talvez tenha algo na sua mala que vai animar você! Roupa de baixo, roupa de baixo, roupa de baixo, meias, escova de dente, um cobertor, um copinho... Ah! É isso! Lemon Fruit Sips! Quer seu copinho e seu cobertor? Está se sentindo mais confortável, né? Acha que está pronta para fazer novos amigos? Os bebês já devem estar quase acordando. Olá, Lulu! Opa, a Tilly chegou! Nossa, é você, Theo! Lemon Fruit Sips. Espero que goste de abraços, porque você vai receber muitos por aqui. Tá bom, bebês. Guardem as coisinhas da Lemon Fruit Sips de volta na... Theo, vem cá! Isso não é seu! Ai, não! Lulu, as bolhas são pro banho, não pra sala de jogos! Tire e guarde os livros já! Pode cuidar da nave enquanto Doce Luna e eu vamos lá. Deixa comigo. Vão!
A Charlie espera. Ai, ainda bem que chegaram. Os bebês perderam toda a educação. Eles esvaziaram a mala inteira da pobre Lemon Fruit Seeds. Deixe com a gente, Charlie. Bebês, não se começa uma amizade tomando as coisas de alguém. É isso aí, vamos lá. Todos colocando as coisas da Lemon Fruit Seed de volta na sua mala. Nós temos que esvaziá-la direito dessa vez. A Lemon Fruit Seeds vai passar um tempo com a gente. Vamos aprender uma das lições mais importantes de todas: o alfabeto. Não é legal? Vocês vão amar. Alguém pode me dizer uma palavra que começa com A? Vou dar uma dica. Alguém pode adivinhar? Você acha que é M de quê, Lulu? Lulu! Prestem atenção. Isso é importante. Vamos lá. M, D... Não exatamente, Tilly. Mas foi um bom palpite. Começa com... Bebês! O que deu em vocês? Se continuarem brigando, nunca vão aprender o alfabeto. Nunca vão aprender nada. Glow Pixies, socorro! Ah, como eu amo ficar presa em um bom livro. Eu também. Eu também. Zizi, você está bem? Perdi minha página. Glow Pixies, socorro! A Charlie precisa de nós. Vamos, Glow Pixies! Chegaram! É muito importante que os bebês aprendam o alfabeto, mas eles só brigam! Parece que esses bebês precisam aprender outras lições importantes, não é? Isso não é jeito de se comportar, bebês. Vocês precisam ser gentis uns com os outros e ouvir... Ai! Eles não estão escutando! Precisamos pensar em algo. Talvez eles precisem de uma forma fácil de lembrar. Tenho uma ideia. O alfabeto da humanidade. Ah, eu amo esse livro. P de perdão, que significa deixar pra lá as mágoas. Por isso, sinto o amor do perdão. Assim ele vai curar seu coração. Acho que está funcionando. Às vezes, até os melhores amigos podem nos chatear. Mas o melhor mesmo é perdoar. G de generosidade, que significa ser gentil e atencioso. É possível deixar um dia cheio de brilho com generosidade. Ah, é bom ser gentil. E nos faz muito bem. R de respeito, que significa ser gentil em tudo que fazemos, além de cuidar uns dos outros e do mundo ao nosso redor.
Vamos lá, bebês. Chegou a hora da limpeza. P de perdão. G de generosidade. Eu ajudo. R de respeito. Agora vamos lá fora. E P de perdão. G de generosidade. R de respeito. P de perdão. Z de generosidade. R de respeito. E agora vamos dar tchau. E tem só mais uma letra para aprendermos hoje. U de união, que significa que somos uma grande família. Juntos podemos tornar o mundo melhor de se viver. Agora acho que os bebês estão prontos para aprender o ABC. O que acham, bebês? Ah, eu amei! Acho que hoje eles aprenderam lições importantes. Obrigada, Glow Pixies! Conseguimos, bebês! Vejam só nossas decorações de... Ah, não! De novo, não! Tudo bem, Tilly. Vamos lá, bebês. Vamos tentar de novo. Papai Noel está em ação! Este ano, com certeza, vamos conseguir uma foto do Papai Noel entregando presentes. Vejam, bebês, a Tilly pensou em tudo. Podemos tirar fotos do Papai Noel de qualquer ângulo. Ele não vai fugir dessa vez. Espero que você não esteja adoecendo, especialmente na noite de Natal. Não se preocupe, vou fazer você se sentir melhor logo, logo. Ah, ah não, Theo! Você está queimando de febre! Espero que você não... esteja gripado! Ah, não! Lulu, você está com febre! Aqui, Tilly, um pouco de sopa vai fazer você melhorar. Acho que você tomou sopa o suficiente. Prontinho. Bem aconchegado e confortável. Descansem um pouco. Ficarei acordada para tirar a foto do Papai Noel. Pelo menos não estou. Doente. Não se preocupem, bebês. Garanto que não irei cair no sono. Estou com a câmera. Tirado a foto do Papai Noel pra vocês. Vamos tentar de novo no próximo Natal.
Papai Noel! Esqueci os pincéis! Já volto! Ah. Ovos são comida, bebês. E não se desperdiça comida. Desculpa. Eu dou as costas por um minuto e olho só pra vocês. Vamos. Preciso limpar vocês. Pronto. Bem melhor, não é? Olha só pra esse lugar. Bebês, vocês sabem mesmo fazer bagunça. Hora da limpeza. Vamos colocar todos esses ovinhos dentro daquele maior. Aí estaremos prontas pra cantar os ovos. Nós três. Oh, eu acabei de limpar vocês. Tem bagunça pra todo lado. Dois. Glow Pixies, me ajudem. A gente já deveria ter imaginado isso. Acho que a Charlie precisa de nós. Precisamos sair daqui. Vamos, Glow Pixies, vamos voar. Poder das flores. É como se a mistura de ovos e tinta tivesse virado uma cola. Quase consegui. Uau, estamos aqui. Uau. Ai. Eu vou querer uns ovos à la Sammy, por favor. Esse lugar tá uma bagunça. Eu queria fazer uma caça aos ovos de Páscoa, mas os bebês pegaram os ovos antes que eu pudesse escondê-los. Não se preocupe, eu sei como resolver isso. Queria muito que tivéssemos mais ovos. Teria sido muito divertido fazer a caça aos ovos com os bebês. Mais ovos? Peraí! Eu tenho uma ideia! Portal Corações Sorridentes! Didi, Siena, coloquem vendas nesses bebês. Você também, Charlie. Ok! Que a grande caça aos ovos comece! Peguem suas cestas e achem esses ovos! Bel, não! Vou ter que me acostumar com isso. Certeza que quer deixar a cama do Ed no chão, Lulu? Amor.
Esse é o ursinho da Lulu. Solte-o agora! Cuidado! Não adianta. O Gordon pensa que estamos brincando. Quase conseguimos. Precisamos de ajuda. Glow Pixies! Ajuda! Parece que a Charlie precisa de nós. Portados, corações sorridentes! Oi, Charlie, qual é o problema? Ai! Eu acho que achamos o problema. Gordon pegou o Ed. Ele é o ursinho preferido da Lulu. Mas o Gordon corre muito rápido. Ele pensa que tudo é uma brincadeira. Está tudo bem, Lulu. Esse cãozinho sapeca só precisa dar um tempo. Tive uma ideia brilhante. Ah, nova brincadeira. Essas bolhas de sono mágicas vão ajudá-lo a tirar uma soneca. Conseguir alcançá-lo. E Lulu, da próxima vez, lembre-se de não deixar suas coisas no chão. Deixe-as guardadas em segurança. Você quer brincar de outra coisa? Podemos fazer isso. Eu posso fazer um foguete bem rápido. E... pronto! O que acham? Ok, ok. E você, Theo? Do que você gostaria de brincar? Uma história! Ótima ideia, Theo! Tudo bem, não chorem. Olha só, tenho certeza que dá pra fazer as três brincadeiras aqui. Sério? Vai ser moleza. Pedra, papel e tesoura, já! Pedra, papel e tesoura, já! Chili! Cuidado! Pedra, papel e tesoura, já! Oh, e Siena é a vencedora! Lulu, seja boazinha! Isso significa que teremos cookies para sobremesa. Uhul! Cookies!
Espera aí, pensei que você queria cupcakes. Ah, eu não ligo. Eu amo jogar pedra, papel e tesoura. Vai! Parece que os cookies vão ter que esperar. Cada um quer brincar de algo diferente. É um desastre. Gordon, para com isso. Vamos precisar de muita mágica para isso. Vamos lá, Pixies. De todas brincarmos juntos. Mas primeiro... vamos precisar de algumas fantasias. Roupa de baixo, roupa de baixo, meias, escova de dente, um cobertor, um copinho. Ah, é isso! Lemon Fruit Sips! Quer seu copinho e seu cobertor? Está se sentindo mais confortável, né? Acha que está pronta para fazer novos amigos? Os bebês já devem estar quase acordando. Espero que goste de abraços, porque você vai receber muitos por aqui. Tá bom, bebês. Guardem as coisinhas da Lemon Fruit Sips de volta na... Mel, vem cá! Isso não é seu! Ai, não! Lulu, as bolhas são pro banho, não pra sala de jogos! Tire e guarde os livros já! Ai. Lulu! Lulu!
Isso tá um desastre! Estreletes, preciso de ajuda! Acho que a praia vai ter que esperar, Estreletes. Bela Brilhante pode cuidar da nave, enquanto Doce Luna e eu vamos lá. Deixa comigo. Vão! A Charlie espera. Chegaram. Os bebês perderam toda a educação. Eles esvaziaram a mala inteira da pobre Lemon Fruit Seeds. Deixe com a gente, Charlie. Uau! Uau! Bebês, não se começa uma amizade tomando as coisas de alguém. É isso aí. Vamos lá. Todos colocando as coisas da Lemon Fruit Seed de volta na sua mala. Nós temos que esvaziá-la direito dessa vez. A Lemon Fruit Seeds vai passar um tempo com a gente. Ok, bebês. Quem está pronto para brincar? Mestre. Bebês, estão bem? Ok. Quem está jogando bola de neve, apareça, onde quer que você esteja. Oh, yeah. Cuidado, bebê! Aposto que vocês adoraram a batalha de bolas de neve, né, bebê? E você, Princesa Ellie, você tem um arremesso e tanto, hein? Também se divertiu muito? Princesa Ellie? Oh, não! Onde você está, Princesa Ellie? Glow Pixies! Socorro! Princesa Ellie! Onde você está? Olá, Princesa Ellie! Bebês, acharam? Já procuramos por todo o jardim, Charlie. Nem sinal dela, Charlie. Estou preocupada com ela. Onde ela poderia estar? Talvez esteja... Sinto muito, Charlie. Ela também não está lá. Ei, é o sapato da Princesa Ellie. Onde você encontrou isso, Gordon? Ótima ideia, Tilly. Siga o rastro do Gordon. Oh.
Princesa Ellie, que bom que te encontramos. Estávamos tão preocupados. Ah, não! Ela está congelando! Estávamos tão preocupados com você, Princesa Ellie. Que bom que está bem. Acho que nunca vou me acostumar com isso. Não está linda, bebês? Uma árvore de Natal perfeita. Preocupem, bebês. Podemos consertar isso. Era para ficar perfeita. Sinto muito, bebês. O Natal está arruinado. Gentil em ajudar, mas... Precisamos praticar a nossa aterrissagem. Normalmente tem tanta fumaça. Só estamos enferrujadas. Só isso. Quem... Quem são vocês? Nós somos as Estreladas. Me chamo Doce Luna. Me chamo Bela Brilhante. E eu sou a Skylar Celeste. Muito prazer. Estávamos passando pela Terra com a nave Estelar e ouvimos um pedido de ajuda. Vocês são do espaço? Parece que a sua nave quebrou. Não é uma nave, é uma árvore de Natal. Nós a decoramos e era para estar perfeita. Mas Gordon e Gatinha a derrubaram. Ei, não precisa ficar triste. Pelos meus cálculos, podemos deixar essa árvore perfeita de novo em 2 tempos. Mas como? Todas as decorações quebraram. Com uma ajudinha das Estreletes e muita imaginação. O que acham, bebês? Vamos ser criativos! Vejam quantas engenhocas fascinantes! Isso vai ser uma bagunça! Eu amo bagunça! Vamos precisar de cola! O que precisar, nós temos. Ficou lindo! Prontinho. Novinho em folha. Ficou melhor ainda. Bel.
preciso de ajuda aqui. Olha, Lulu! É um azevinho! Ops! Bel! Perfeito! Só queria ter algo para colocar no topo. Oh! Boa ideia, Tilly! Eu amei! Obrigada, Estreletes! Espero que não se importe, mas eu dei uma modernizada na sua árvore de Natal. Vejam isso, bebês. Muita gentileza sua, Lulu. Mas ainda não preciso do monitor médico. Se não der certo de primeira, temos que tentar de novo, né? Eu pensei que a bola entraria no gol, não eu! Obrigada, Tilly. Acho que agora vai dar certo. Continue tentando. Thank you.
Espero que estejam com fome. Uau, que visual interessante, Tilly. O que há com você hoje? Preciso de ajuda! Glowpixies! Eu não disse nada disso. Eu disse. Glowpixies! Parece que a Charlie precisa de ajuda. Vamos lá! Não sei o que tem de errado com a Tilly. A fralda dela está limpa, ela não está com fome e nem doente. E ela fica fazendo movimentos estranhos com a cabeça. Tilly, eu posso dar uma olhadinha no seu cabelo? Ahá! Estou vendo que um lindo cachinho se soltou. Posso apostar que ele incomodou você o dia inteiro. Tudo bem, Tilly. Seu cabelo só precisa de um pouco de amor. Oh, já sei o que fazer. Respire, Tilly. Está tudo bem. Foi só um cachinho que se soltou. Mas nada que uma boa lavadinha não resolva. Quando seu cabelo te deixar triste, cuide bem dele. Com amor, paciência e carinho. E não esqueça de brincar. Hora de enxaguar. Hora de pentear. Hora de arrumar. Quase lá. Todo tipo de cabelo é lindo. Só precisa cuidar dele. Obrigada pela ajuda, Glowpixies. Ficamos felizes em ajudar. Acho melhor eu limpar as coisas antes que... Orgulhosa de você. Agora vamos colocar nossas novas fraldas reutilizáveis. Elas não são lindas? É, são lindas. Por último, mas não menos importante, temos a famosa gelatina de espinafre de churro. Sammy, faça tudo para segurar a gelatina. Eita, Gigi, rápido. Obrigada, Glowpixies. Essa foi por pouco. Lulu, acho que você precisa de uma dessas. Olha só pra essa mesa. São tantas comidas novas incríveis pros bebês provarem.
Não vamos esquecer da parte mais deliciosa, a gelatina de espinafre! Aposto que vocês não veem a hora de provar, né? É muito delicioso! Você vai amar! Isso, Chili! Tá vendo? Eu disse que você ia gostar. Era pra este pão estar cor-de-rosa? Bebês! A gente não pode ter uma refeição sem fazer uma grande bagunça? Uau! Está delicioso! Vamos, bebês! É divertido provar coisas novas! Quando vocês provarem, vão gostar muito! Eu prometo! Sério? Um snorkel? Você ama mirtilos, Theo? Experimente só um pedacinho. Aqui vai um aviãozinho, Theo. Nada como um pão doce feito com manteiga de glitter recém-saído do forno. Toma, Chili. Vocês, bebês, não é fácil provar coisas novas, mas vocês conseguiram! Espero que isso não signifique... Sim, significa exatamente isso! Vamos, Glowpixies! Se conseguimos que os bebês provassem nossas comidas, somos capazes de tudo! Vamos, Gordon. Vamos caminhar para esticar as pernas depois desse grande almoço. Gordon? Gordon! É quase Natal! E eu tenho a ideia perfeita para nossos cartões de Natal deste ano. Uma foto temática! Vai ser legal, Chili! Vamos nos divertir muito! Hora de vestir as fantasias! Vocês estão lindos! Agora todo mundo diz Natal! Oi, Tigodama! Pronto, digam Natal! Gatinha! Natal! Theo! Alguém fez cocô! Não coma isso! Gordon, não! Digam Natal! Isso é um desastre! Como vamos conseguir tirar a foto perfeita? Precisamos de ajuda! Socorro! Parece que a Charlie precisa de ajuda! Esteletes ao resgate! É a alavanca! Eu sabia! Estreletes, você...
vocês chegaram! Opa! Precisamos trabalhar na entrada. É, podemos ajudar, Charlie? Gostaria de fazer o cartão de Natal perfeito, mas não conseguimos tirar uma foto boa. Fotos? Eu amo tirar fotos. Vai ser facinho. Talvez precisemos de distrações. Chamou? Modo distração ativado. Ei, bebês, vejam essas bolhas estelares. Hã? Ei, bebês, vem aqui. Oh-oh. Precisamos de uma troca de fantasias. Ai, Lulu quer. Quer tentar, Lulu? Rata? Adoro. Ei, Lulu! Lulu! Unidade de distração animal ativada. Ok, estreletes, vamos tirar a foto perfeita. Vamos lá, digam estreletes. Estreletes. Oh, olha essa! É isso! Essa é a foto perfeita! Todo mundo está lindo! Mas acho que essa ficou bem melhor. O que acham, bebês? Não somos perfeitos, mas também não somos sem graça. Obrigada, estreletes! Missão cumprida! Vou para minha aula de balé. Se comportem enquanto eu estiver fora, ok? Eles vão ficar bem, Charlie. Não se preocupe. Tchauzinho, bebês. Tchau, Glow Pixies. Tchau, tchau. Oh. Hora da festa! Somos pequeninos, mas temos muito gingado pra fazer uma grande festa. Façam uma dancinha e batam as palminhas. Façam uma dancinha, façam uma dancinha, façam uma dancinha. Agora não, Gordon. Temos que encontrar os bebês.
Eu acho que o Gordon sabe onde eles estão. Gordon estava tentando nos dizer o tempo todo. Bom, garoto. Oi, bebês. Estou de volta. É melhor resolvermos isso logo. O que está acontecendo aqui? Nada. É só uma festinha, não é, bebês? As fraldas são totalmente laváveis. Reutilize-as quantas vezes for preciso. Mantenha os bumbuns dos bebês limpos. Quem imaginaria que essas fraldas fofas e sustentáveis seriam tão fedorentas? Fraldas são lindas, mas dão muito trabalho. Acho que é hora de tentar algo diferente. Vai dar certo? Confia na gente, Charlie. Vamos dar um jeito, Totô. Ha! Entendeu? Totô! Vamos lá! Vamos dar um jeito, Totô! Era uma vez um ursinho chamado Ted. Ted estava ficando muito grande para usar fraldas. Já era hora dele começar a usar cuecas de ursinhos grandes e de começar a fazer xixi e cocô no troninho. Certa manhã, depois do café, Ted sentiu algo estranho na barriguinha. Isso mesmo, Lulu. Ted precisava fazer cocô. Mas em vez de fazer nas suas cuecas novas, ele fez no troninho. Vai, Ted, faça seu cocôzinho. Vai, Ted, faça seu xixizinho. E agora, quem quer fazer igual ao Ted? Tiri precisa fazer cocô? Não. Lulu, faça xixi no troninho. Desculpa, Lulu. Quer fazer cocô no troninho, Théo? Vai, Ted, faça seu cocôzinho. Vai, Ted, faça seu xixinho. Que não é
podemos fazer com esse cheiro? Aqui, Telzinho. Oh, você ajudou muito hoje, Princesa Ellie. Sim, esses centímetros extras são muito úteis. Tilly, tá na hora de voltar ao normal. Deixa esses biscoitos aí e... Tilly! Não! cuidado! Tilly! Vamos, Tilly! É hora de encolher de volta! Que não queira descer, Tilly. Porque nós vamos tomar um chazinho. Eu trouxe bolo e um novo livro de histórias pra gente ler. Queria que se juntasse a nós, Tilly. Acho que você vai amar esse livro. Quer comer o bolo? Você consegue, Lulu! Ah,
chega. É hora de você ser adestrado, Gordon. O que dizem, bebês? Vamos ensinar uns truques ao Gordon, certo? Vamos começar com algo fácil. Gordon, senta. Gordon, senta no chão com seu bumbum. Isso, igual ao Theo. Vamos, garoto, senta. Não! Certo, vamos tentar pata. Tilly, segure sua mão e diga pata. Pata. Gordon! Vamos, garoto! Rola! Veja como os bebês fazem, viu? Você consegue! Rola! Uou, uou! Está rolando demais! Está bem. Esse aqui é muito simples. Fica. Fica aqui. Fica aqui. Ele ficou! Bom garoto, Gordon! Glow Pixies! Socorro! Preparar. Apontar. Já! Ei, Pixies! Acho que nossa corrida vai ter que esperar. A Charlie precisa de ajuda! Corrida até o portal! Ei, não valeu! Problema, Charlie. Estamos tentando adestrar o Gordon. Mas ele só quer saber de brincar. Ah, olha quanta coisa legal. É, quer dizer, cão malvado. Na verdade, Sammy pode estar certa. Se o Gordon só quer se divertir, então... Vamos dar uma aula divertida. Já sei. Preciso ensinar você a usar o troninho. Começando hoje. Hã? Isso é um troninho. E a partir de agora, quando precisarem fazer xixi ou cocô, é só sentar aqui. Facinho. Ok. Então, você precisa sentar no troninho. Ok. Vamos tentar mais uma vez.
Vocês conseguem. Só tentem. 3 fraldas cheias. Glow Pixies, preciso de ajuda. Abandonar navio. Mas que cheiro é esse? Preciso de ajuda, Glow Pixies. Estou tentando ensinar os bebês a usar o troninho, mas não tá dando certo. É, percebi. Bolhas à prova de cheiro. Que ótima ideia, Gigi. Mas não há tempo a perder. Vamos, Glow Pixies. Hora de trocar essas fraldas. Ok, então você precisa sentar no troninho. Hã? Tá bom, não. Chili, você conseguiu! Você usou o troninho! Muito bem, querida! Vai, Chili! Yeah! Vai, Chili! A Charlie está aqui. Vamos começar com você, Theo. Temos que verificar se sua cabeça está bem. Tudo parece bem, Theo. Mas acho que devemos fazer um curativo para garantir. Agora vamos ao remédio. Sua vez, Chili. Deixe-me ver esse joelho. Uf!
Parece dolorido, Tilly. Você é muito corajosa. Não está quebrado, mas vamos ver. Acho que isso resolve. Não podemos esquecer do remédio. Ok, Lulu. Deixe-me ver esse cotovelo. Ai, dói! Eu sei que está doendo, Lulu. Tudo bem se eu der uma olhada? Vai demorar um pouco, mas as coisas vão melhorar, Lulu. Já sei de algo que vai ajudar. Acho que já chega de dodóis por hoje, né? Sim, por favor. Quer dizer, não, obrigada. Bom, a opção que significa sem mais dodóis. Olha só que bebês corajosos. Curativos, talas, faixas e vocês continuam sorrindo. Estão vendo? Os dodóis não são para sempre. E sabe qual é a melhor cura para os dodóis? Glowpixies, acho que é hora de voar. Sim, vamos logo. Poder das flores. Não, Gordon, cachorro sapeca. Gatinha, volta aqui. Sejam bonzinhos com as Glowpixies, elas são nossas amigas. Gordon, não. Parece que a doutora Charlie tem mais alguns pacientes nesta tarde, não é, bebês? Parabéns, Lulu! Seu primeiro dentinho nasceu! Vamos fazer uma festinha para comemorar... Ai! O que houve, Lulu? Você não está animada com seu primeiro dente? Acho que sei o que vai fazer você entrar em clima de festa. Que tal umas coceguinhas? Ah, ai, Lulu, isso dói! Lulu, cuidado! Não faça isso! Preciso saber qual é o problema. Passou. Tá tudo bem. Ai! Glowpixies! Socorro! Nada como um dia no spa pra me fazer relaxar. Você tem razão, Gigi. Ei, Sammy, onde está sua máscara facial? Ah, eu não encontrei a minha. Mas estou dando um jeito. Aí sim! Glowpixies! Socorro! Hora de fechar o spa, Glowpixies! Acho que a Charlie precisa de nós. E parece ser um problemão. Acho que tem um besouro na minha máscara. Charlie, o que houve? Estão brincando de esconde-esconde? Porque eu consigo ver vocês. É a Lulu. O primeiro dente dela nasceu e ela está mordendo tudo. Nossa, talvez o dente dela esteja dolorido e ela esteja irritada por isso. Pode ser. Mas nem posso me aproximar para conferir. Parece sério. Acho que a Lulu precisa ir ao dentista. Não precisa ter medo do dentista, Lulu. Ele vai cuidar do seu dentinho. É verdade. Vamos mostrar a vocês.
de dentista. Uau, são muitos dentes. E muita cebola. Abra o bocão e diga... Oh! Está ótima, Tilly. Tudo bem, agora já pode parar. Ah, estou vendo algo lá atrás. Tcharam! Obrigada, Theo. Gigi? Desculpa, é que é tão confortável. Eca, bafo de cachorro. Está pronta para a sua vez, Lulu? Bem, é por isso que você está irritada. Parece que você tem dois dentes novos. Não se preocupe, tenho algo perfeito para ajudar. E sabe qual é a melhor parte de ter dentes novos? A fada do dente vai te visitar. Você precisa cuidar bem dos seus lindos dentinhos. Isso aqui é por ter sido uma paciente tão corajosa. Obrigada pela ajuda, Pixies. Não sei o que faria sem vocês. Sem problema. Acho que outra pessoa poderia usar uma escova de dentes. Gordon, volta aqui! Lulu, devemos jogar bola lá fora, não dentro de casa, lembra? Tilly, suas mãos estão imundas. Vamos logo lavá-las. Catel! Tirar meleca do nariz é nojento. Use um lenço, por favor. Tilly! Olha essa bagunça! Lulu, cuidado! Você está bem? Já volto com seus hambúrgueres de vegetais, bebês. Isso é que eu chamo de um estilo espumoso, não é? Não, bebês! Eu disse hambúrgueres de vegetais. Hambúrgueres de meleca! Uau! É enorme! Oh. Isso é nojento! Eca! Já chega, bebês! Temos que fazer algo em relação a esses maus hábitos! Eu amei! Glow Pixies! Socorro! Acho que a Charlie precisa de ajuda, mas não podemos ir assim! É pra já! Vamos lá, Glow Pixies! Vamos voar! Ainda bem que vocês chegaram, Glow Pixies! Os bebês estão jogando bola dentro de casa. Não estão lavando as mãos sujas. Estão tirando meleca do nariz. Já tentei de tudo para eles pararem. Não se preocupe, Charlie. Sabemos como ajudar os bebês a perder esses maus hábitos. Yeah!
por isso merecem... Um dia de spa! Muito bem, Chili. Estou muito orgulhosa de você. Nada de tirar mais meleca, Theo. Agora você só vai jogar bola lá fora, certo, Lulu? Isso! Sem maus hábitos nesta casa! Gordon! Eca! Bem, quase sem maus hábitos.